cara, não. Hã? Quê? Cara? Não, não tem cara, não. Porque deve ser o quê? R$10? Veio 12. Essa roupa tá lá fora. Lá atrás. Comecei cru, Joyce. Vai. Bom. É. Vocês comem, gente? Vocês comem massa de bolo crua? Eu como. Joyce se lambuza ali, ó. Gente, sobre o... Tô aqui guardando a louça e eu e Joyce tá conversando sobre o bilhete que a gente achou, né? O que poderia ser? Ou alguém quer vir pra essa casa, quer que a gente saia, né, Joyce? É. Ou será que essa carta tá na justiça e nós não sabemos? Será, Joyce? Acho que não. Porque o bilhete dizia, sai quanto tempo você quiser. Então, será que a essa casa é cheia de problemas? Pergunte aos vizinhos. Eu não vou, né, minha gente, sair perguntando aos vizinhos. Mas, sei não, tô encasquetada com isso. Tô encasquetada com uma coisa, pia. Não sei. Posso ser. O que tu acha? Também sei não. Tá direitinho embaixo. Essa bucha que a gente vou colocar vai sair não. Eu tava pensando nisso, sabia? Porque mas se eu chamar ela pra fazer as gravações, tem que olhar pro dia, né? Não, ela vai botar o dia e a hora. Assim, o dia. Isso foi de hoje pra hoje. Quanto que eu vou botar? O ruim é se alguém trouxe.
Aqui quem trouxe, Joyce, pra cá? Só queria ver vocês. Quem trouxe pra cá? Entendeu? Tá pensando que a vida da mãe é mole? É não, filha. Aqui, ó. Roupa pra... estender. Eu vou estender agora. Bom dia, Ricardo. Bom dia. Gente, hoje amanheceu bem nublado. Uma luninha aí, ó. Segundou. Oi, sim, menina. Olha. Ai, coisa mais linda, minha gente. Outra. Essa é pesada. Gente, a melhor coisa da vida é acordar. É acordar, gente, com a cozinha limpa, né? Pelo menos a cozinha. Tem duas garrafas d'água aqui que foi os meninos de madrugada bebendo água, mas não enche, gente. É assim. Fogão tá limpinho, ó. Limpei ontem, depois do almoço. Aí nós não fez mais nada. Só meu filho que fez agora de manhã, que ele toma café com ovos. Ele come ovos e hambúrguer. Aí carne de hambúrguer, né? Aí aqui tá tudo pro fogão, gente. Vou fazer o meu cafezinho, né? Fazer na chaleira, não vou usar o fogão. Glória a Deus! Tudo limpinho, gente. Ó, o corredor limpinho. Que ontem eu fui terminando de fazer almoço. Fui limpando também, né? E é assim, minha gente. Ó, é aqui. Coloquei ontem de molho. Vou lavar hoje. Ó, vai ser a primeira coisa que eu vou fazer. Lavar. Essa é fry, gente. Eu vou filmar pra vocês lavando. Olha o grude. Tá suja, viu, minha gente? Suja, suja, suja. E olha só o que restou do bolo. Ó. Foi dois bolos que eu fiz. Olha o que restou aqui, ó. Tá vendo? Vocês lembram que eu iniciei esse vídeo ontem fazendo bolo? Pois é. Olha aqui, ó. O que restou? Só isso. Só restou isso do bolo. E, minha gente, aqui, ó, também tá tudo limpo. Carla, você não vai arrumar a casa? Vamos arrumar a casa, gente. Varrer, passar um paninho. Até porque aqui é muita terra, né? Mas, assim, eu digo assim, gente, casa organizada, né? Tão bom acordar com a casa, pelo menos, organizada. Gente, ontem a gente zerou o estoque de... Vou até botar pra lavar. O estoque de cápsula. Olha isso. Todo mundo tá viciado nas cápsulas, minha gente. Agora só quando comprar mais, né? Vou fazer nosso cafezinho, minha gente. Vamos fazer café. Vamos fazer café. Vamos fazer café. E ontem eu fiz chá, gente. Aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Ó, vou lavar aqui, tirar esse chazinho. E o bom, gente, que essa chaleira, não sei se dá pra vocês verem, mas tem um filtrozinho ali, tá vendo? Ó, que impede os carocinhos do chá sair. Eu amei isso, minha gente. Amei, amei mesmo. Tô muito feliz com a conquista dessa chaleira.
Vocês já falaram aí no canal, alguns já falaram que queima rápido, outros já disseram que demorou mais um pouco, né? Aí a gente fica cuidando, né, gente? Vamos cuidar. Não vou deixar os meninos lavar. Vai dizer que é amar, Ricardo. Não é pra lavar, deixa que eu mesma lavo. Porque aí não pode pegar embaixo, né, gente? Essa parte de baixo, que é onde tem a eletricidade. E é isso. Aí, gente, ela vai ser boa também, sabe pra quê? Pra me higienizar minha garrafa, né? É, você está dizendo, Carla, não lava garrafa com água fria. Eu sempre lavei, né, gente, com água fria. É, nunca teve problema, não. Mas vamos seguir o conselho de vocês aí e lavar nossas garrafas com água quente. Ó. Porque toda vez que eu vou fazer café, eu sempre lavo, gente. Vocês lavam? Eu sempre lavo. Aí eu vou deixar ferver ali. Vou jogar um pouco de água aqui dentro, quente. Já é muito rápido. Pronto, minha gente. Agora, ó. Só preparar o nosso cafezinho. Fazendo almoço agora. Bom dia, né? Bom dia, dona de casa. Ali tem linguiça congelada, gente. Tô descongelando ali e ali mesmo eu vou fritar. Aí vou fazer aqui arroz, vou fazer esquentar o feijão, né, gente? Mas deixa eu dizer pra vocês. Que benção essa chaleira, viu? Que benção. Nossa. Diga a vocês. Por que eu não comprei antes? Porque eu não tinha o dinheiro de antes, né, fia? Não tinha dinheiro pra comprar, não. Mas, minha gente, sério, muito boa, viu? Olha o barulhinho que ela faz, ó, quando tá funcionando. Eu botei agora, gente, a água, ó. Já tá aqui quase fervendo. Minha gente, olha isso, eu amo esse barulhinho. Água quente, quente, minha gente, ó. Nossa, que bênção. Ó. Muito boa. No instante ferve. E arrozinho com chimichurri, gente. Gente, não fico mais sem chimichurri. Nem que eu compro um pacotinho de vez. É um e pouco, um pacotinho pequenininho. Mas não fico mais sem chimichurri, gente. Apaixonada em chimichurri. Ó. Delícia. Um arrozinho vai ficar soltinho. Fiz aqui uma mudinha de comigo ninguém pode, mas estou achando que esse vaso aqui não vai rolar, pelo menos por enquanto. Vou trocar esse vaso por outro. Mas o vídeo que eu fiz foi com esse vaso, gente, mas vocês vão ver com outro vaso. Joyce tá fazendo cuscuz ali, porque quem é nordestino é apaixonado por quê? Cuscuz. Por cuscuz.
Como é que pode, hein? Como é que pode isso? Hein? Olha como verde embeleza. Fica aí, Joyce. Olha como verde embeleza, minha gente. Olha, apesar que a minha filha é linda, né? Maravilhosa. Mas, gente, olha só a paisagem verde, como embeleza o ambiente. E ele, ó, eu compro as coisas pra mim, mas não é pra mim, não. Ó quem usa, ó. Os filhos, ó. Essa cuscuzeira é difícil usar. Quem usa é eles. Vocês acreditam? Aí, ó. Sim. Vou trocar o vaso, porque esse vaso tá muito grande por enquanto. Aí, depois, quando ela tiver muita raiz, eu trago pra esse vaso novamente. E não demora pra nascer raiz, tá, gente? Meu povo e minha povo, tudo bem, gente? Minha gente, gravei esse videozinho aí pra vocês, né, do café. E depois não gravei mais, tá? Fui gravar outro vídeo de planta, que já tá lá no outro canal. Gente, se você não me segue por lá, é Cantinho da Carla. Vai lá me seguir, tô esperando você lá, tá bom? Eu sempre deixo o link aqui embaixo, no box de informação. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês, gente. Hoje de manhã eu e Joyce arrumou a casa, não gravei, porque ontem, né, já gravei vídeo arrumando aqui a casa e tudo. Mas, gente, tô tão feliz que voltou o solzinho aqui de Petrolina, tá voltando aos poucos. Até sair nos sites, né, aqui de Petrolina, que vai voltar o calorzão. Gente, eu sou mais do frio, eu amo o frio, né? Porém, o frio aqui de Pernambuco, assim, do sertão de Pernambuco, é muito vento. Fia, é terra. Se você não fechar os olhos, a terra... Ó, a terra invade. Gente, olha como tá arrumadinha nossa casinha, gente. Coloquei um cacto aqui. Tá lá no canal, gente. Vai lá ver, ó. Aí, minha gente, é muito quente. É muito, muito, muito vendaval, muita poeira. Eu digo, ai, senhor, a gente não reclama porque a gente sabe que não pode reclamar, né, gente? É a estação, foi Deus que criou, Deus que fez e tá tudo certo. Porém, gente, voltou o calor, né? Graças a Deus. E aí, olha só que alegria. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Quando eu iniciava o vídeo, eu sempre dizia assim, gente, aqui tá tudo fechado, porque o calor, a ventania tá demais, né? Olha só. Tudo aberto. Tudo aberto, ó, janela aberta. Porta aberta. Oh, gente, que bênção. Agora, olha o céu. Gente, olha esse céu. Sem nenhuma nuvem. Aqui é muito quente, gente. Os cactos amam nessa quintura. Gente, aqui é quente demais, minha gente. Ó. É quente, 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 quente. Né? Mas só de não ter aquela ventania toda, gente. Já amo, sabe? Ó. Aí eu arrumei a casa, coloquei o cacto aqui, tá vendo? Ó. Tudo arrumadinho. E é isso, eu vou tomar um banho, vou na casa da minha mãe. Vou lá um pouquinho antes que Samuel chegue. Gente, olha o tanto de louça que tava ali, eu não tive coragem de guardar. Vou na casa da minha mãe, quando eu voltar eu guardo. Tá? O bolo que eu fiz já foi embora, gente. Aqui, se pudesse, toda hora tinha bolo, que eu dormi, não amo bolo. Mas não vou fazer, não. Tô cansada. Ó, só tem essa louça pra guardar. Quando eu chegar, eu guardo. E tem meu banheiro pra lavar, mas não lavei hoje. Vou lavar só amanhã. Agora aqui a gente tem que se hidratar, viu? Se hidratar muito. Porque é quente, fia. É quente. Pensando eu, né? Pensando só. Só assim. Só pensando, né? Só pensando assim. Que eu ia na casa da minha véia agora. Da minha mamãe. Que nada inocente. Lembrei só de que desde ontem que eu coloquei minha fritadeira de molho. Entendesse?
a fritadeira elétrica, né? Eu tô conversando com vocês e guardando a louça. Gente, ficou tão bonitinho aqui esse cantinho. Fala sério, ficou lindo, né? Aí, eu só pensando assim, sabe, de boa assim, de, ah, vou lá na minha véia, tomar um café lá. Não rola. Tenho que lavar minha fritadeira, minha gente, porque se eu não lavar, meu filho mais velho, ele trabalha, né? E aí o que acontece, gente? Ele toma, e quando ele chega do trabalho, a primeira coisa, gente, ele nem tira a roupa. Primeira coisa que ele faz é fazer hambúrguer, né? Que a gente compra caixa de hambúrguer, ó. Vem 30 hambúrguer. Aí dá pra usar a semana inteira. É 4 caixas de hambúrguer por semana. Uma toda semana, entendeu, né? Aí, gente, o bicho chega cansado, né? E vai usar a fritadeira como, minha gente? Como? Aí ele come o que tiver. Se não tiver cuscuz... Peraí, gente, eu tô falando com vocês, guardando minha louça. Ai. Ó, tudo arrumadinho. Gente, eu sou apaixonada por tudo arrumadinho, ó. Ó. Nossa, eu sou assim... Ai, ai, apaixonada. Gente, não é só porque hoje eu tenho um tapaué, não, gente. Eu sempre fui assim, tá? Ó, tudo organizadinho ali, ó, lá embaixo, ó. Sempre fui assim, gente. Sempre gostei das minhas coisas bem organizadas. Carro, sua casa nunca tá bagunçada. Fica, fia. Às vezes fica assim bagunçada, mas não é sempre, sabe? É um dia ou outro. Quando eu tô com muito cansaço físico, eu tô muito estressadinha, TPM, assim, sabe? Mas meu quarto, gente, mas meu quarto fica bagunçado, porque é difícil eu ficar lá no quarto. Eu só vou pro quarto pra dormir. Aí quando eu vou no quarto, eu sempre compartilho com vocês, né? Que eu sempre compartilho com vocês que eu arrumei meu quarto. Eu tô limpando aqui, ó. Ó, gente, que eu coloquei aqui também, ó. Minha comigo ninguém pode. Eu fiz um vasinho assim, ó. Ó como ficou lindinho. Com água, tá? Fui na água. E não se preocupe que a quentura não afeta a planta. Não chega aqui, não. Tá bom? Aí, minha gente. Mas o meu quarto que é bagunçadinho, sabe? Que o resto não é, não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou gravar o vídeo, eu vou lavando a fritadeira. Aí depois eu vou na casa da minha mãe. Tenho que ir lá, gente, andar um pouquinho na casa da minha mãe, né? Tomar um café com ela. Mas o vídeo da fritadeira vai amanhã, tá bom? Vou lavar ali rapidinho. É isso, tenho que lavar.